Fala galera, vamos então para a correção da nossa última questão aqui da prova da ESA de 2019, a questão de número 40. Vamos diretamente então para a correção. Question number 40, questão de número 40. Complete the sentence below using the appropriate words. Então complete a frase abaixo usando as palavras apropriadas. Então tá aqui, a nossa frase começa então com Mr. Harris, trains então o Sr. Harris, trains. Então olha só, pessoal, veja que na primeira lacuna nós vamos usar ou like ou likes, de acordo aqui com as nossas alternativas, que é o verbo gostar. Vamos relembrar então a conjugação no simple present. Nós temos aqui os nossos pronomes sujeitos, i, you, he, she, it, we, you, they. E nós vamos agora conjugar então o verbo like, que vai ficar I like, you like, he, she, it, likes. We like, you like, they like. Né? Eu gosto, tu gostas, ele gosta, nós gostamos, vós gostais, eles gostam. O importante aqui, pessoal, é nós percebermos que quando nós temos a terceira pessoa do singular, o he, she, it, nós vamos ter que acrescentar um s na conjugação no simple present. Então vai ficar likes. Então, Mr. Harris não é a mesma coisa que he, ele. Então, ele gosta, he likes. É apenas a conjugação do verbo gostar para a terceira pessoa do singular, he, no simple present. Então vai ficar aqui. He likes trains. He likes trains. Ele gosta de trens. Por isso, pessoal, nós já sabemos que na primeira lacuna nós vamos colocar aqui o like conjugado com o S no final, já que Mr. Harris nós podemos substituir por he, não é isso? O sujeito aqui é he. He likes. He likes trains. Mr. Harris gosta de trens. He is afraid of airplanes. Ele tem medo de aviões. And... Like buses, like buses e gosta de ônibus. Mas veja pessoal, que aqui nós vamos ter que dizer que ele não gosta de ônibus. E como é que nós passamos uma frase então da afirmativa para a negativa no simple present? Vamos recapitular? para nós fazermos a negativa no simple present, depois do nosso sujeito, dos nossos pronomes sujeitos, nós teremos que utilizar um verbo auxiliar, que será o verbo to do, que tem a seguinte conjugação no simple present: I do, you do, he she it does, we do, you do, they do. Então, pessoal, para fazer a negativa e também perguntas no simple present, nós teremos que utilizar o verbo auxiliar to do conjugado, é claro, de acordo com a pessoa. Então veja aqui, para he, nós vamos utilizar o does, mas para fazer a negativa, nós também teremos que acrescentar o not. Vamos ver aqui como é que fica então? Olha só, então depois do nosso verbo auxiliar, nós vamos acrescentar o not. Então, he does not like. Ele não gosta. He doesn't like. Por isso vai ficar aqui: He does not like trains. Veja nós colocamos aqui o nosso verbo auxiliar seguido de not para fazer a negativa e depois, é claro, nós tivemos que tirar o S aqui da conjugação do like, já que nós já estamos conjugando o nosso auxiliar na terceira pessoa do singular. Então vai ficar ele não gosta de trens. He does not like trains. Ou então, se nós quisermos fazer a contração aqui: He doesn't Like trains. Ele não gosta de trens. Com isso, então, he is afraid of airplanes. Ele tem medo de aviões e não gosta de ônibus. Então, nós vamos colocar aqui: and doesn't like buses. Então, aqui veja que nós já podemos eliminar o do, nós já podemos eliminar o don't não temos essa frase na afirmativa e também, claro, já vimos que não é don't. Só com isso nós já chegaríamos ao nosso gabarito que é a letra D. Mas vamos ver então aqui a nossa última lacuna. But trains, mas trains. Ele ama trains. Então, claro, se ele ama trains, nós temos que conjugar o verbo amar, o verbo to love. Para a terceira pessoa do singular também, he loves, he loves, com o s no final. Com isso, nós matamos aqui a nossa última questão da prova, bem tranquila, cobrou aqui o nosso simple present. Veja então, pessoal, que nós vamos completar a lacuna aqui com o loves, que é o verbo to love, conjugado para he, she, it, já que o nosso sujeito é he, é Mr. Harris. Com isso, nós ficamos com a letra D. Que é o nosso gabarito likes, doesn't e loves. Com isso então, pessoal, encerramos aqui a correção da nossa prova da ESA de 2019, uma prova bem tranquila, os conteúdos cobrados são conteúdos que nós trabalhamos no nível básico, e significa que vocês podem ter um excelente aproveitamento. Acompanhem conosco aqui as correções, acompanhem aqueles tópicos gramaticais do nível básico que vocês poderão sim sair com uma ótima nota em inglês da prova da ESA agora em 2020. Um forte abraço a todos, então, vejo vocês nas nossas próximas correções.